Tem difícil escolher, você vê que esse aqui também, ó. Mas eu sempre vou não tomar as quatro, não sei por quê. Aí esse aqui, ele é em cola, esse vinil. Que coisa legal, né? Olha, gente, cada mesinha de escritório vai ser daqui também. Que lindo, né? O verde é sempre maravilhoso. Deixa eu ver se aqui é de verdade. Não, não é. Amei esse daqui. Papel de parede. Comprei um negócio aqui, hoje eu já vim trocar.